pessoal, vou mostrar um pouco do hotel para vocês. Esse aqui é o quarto, tem uma máquina de café, com sachês de café, tem uma cafeteira, um frigobar abastecido, né? Um quarto bem moderno, bem tudo novinho. E uma decoração bem clean, eu gosto. Parece ser bem confortável. Depois eu vou linkar umas fotos da vista, porque tá à noite, né? E depois eu filmo de dia também. Tá bom, pessoal? Só pra vocês terem uma ideia de como é que é um hotel em Londres. O quarto não é tão pequeno, mas também não é enorme. Mas é um tamanho razoável. Bem bacana. Pessoal, vou mostrar para vocês agora aqui a vista do 15º andar do hotel que eu estou hospedada, né? Aqui na Euston Road. Fica do lado da Estação Internacional de São Pâncreas, do trem, do Eurostar, né? E para vocês darem uma olhadinha como é a vista à noite. Espero que vocês gostem. Se você assistiu o vídeo até aqui, dá um joinha aí pra gente, deixa um like no vídeo, deixa um comentário, fala se vocês estão gostando, né, dos vídeos dessa série de Londres. E é importante pra mim saber, tá bom? Se você não se inscreveu ainda, se inscreva, né? E acompanha a gente aí. Eu fico muito contente quando vocês deixam comentário falando o que vocês estão achando. Eu agradeço muito, tá bom? E quem não me segue ainda nas redes sociais, dá uma olhada aí no Instagram, eu vou deixar aqui na descrição, segue lá, tem muitas fotos das minhas viagens, tá bom, pessoal? Um beijo pra vocês e vamos que vamos!